Quem lidera a oposição, nem sempre as perguntas mais simples têm as respostas mais evidentes. Se bem se lembra, a 4 de outubro, quando conhecemos os resultados das legislativas, a resposta a esta pergunta parecia ser uma. Afinal, 7 semanas depois, verificou-se que era outra. Fique tranquilo, não lhe vou contar novamente a história de como tudo aconteceu. Fixemos-nos deste lado do hemiciclo. Quando eram os partidos que suportavam o governo, PSD e CDS falavam em uníssono. Agora que estão na oposição, cada um seguiu o seu caminho, cada um tem a sua estratégia política. E é neste momento que ficamos a perceber que não é pelo facto de ser o maior partido que se é necessariamente o mais ativo na oposição. De acordo com os registros da Assembleia da República, é o CDS quem leva a dianteira em matéria de iniciativas legislativas. Já o PSD fica um bocadinho atrás. E confrontado com estes números, o líder parlamentar Luís Montenegro tem uma explicação. Se somar às iniciativas legislativas, as intervenções em plenário, as perguntas ao governo e os requerimentos, o PSD tem muito mais iniciativas do que o CDS. Luís Montenegro tem razão. Desde o início da legislatura, o PSD já dirigiu 681 perguntas e requerimentos ao governo. Os seus deputados já intervieram 357 vezes. Já os números do CDS são mais modestos. 28 perguntas e requerimentos, 210 intervenções em plenário, explica o líder parlamentar Nuno Magalhães. O objetivo do CDS não é marcar o PSD. Isso seria um erro. É marcar a agenda contra os partidos de esquerda que apoiam o governo. Mas no mundo sinuoso da política, nem a matemática é linear. Compliquemos. Desde que se iniciou a legislatura, o PSD já entregou 1099 iniciativas, o que a dividir pelos 89 deputados que compõem a sua bancada parlamentar dá uma média de 12 iniciativas por cada um. Já o seu ex-parceiro de coligação assinou até ao momento 292 iniciativas, que a dividir pelos 18 deputados da bancada centrista dá uma média de 17 por cada um. Isto chama-se, num substantivo de uso frequente, produtividade. Afere apenas a quantidade, o que não é necessariamente a qualidade da oposição. Mas permite demonstrar que também aqui, menos, neste caso, menos deputados, pode querer dizer mais.